Neiru aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vou falar um pouquinho a respeito dos imigrantes aqui dos Estados Unidos, tá bom? Mas antes, se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos. E se você curtiu o conteúdo, deixe seu like. Agora você que já me segue há mais tempo, deixe seu like agora, porque senão você esquece, mano. Eu sei que você esquece, então deixa o like aí agora. Beleza? Tamo junto? Bora pro vídeo. Como vocês estão vendo aí, hoje, estranhamente, no meio do inverno, tá um clima de primavera. Hoje tá fazendo 15 graus, cara. Pensa numa pessoa feliz, mano. É essa pessoa aqui, porque olha, só tô com essa blusinha aqui, nem precisava estar com ela, pra falar a verdade. E de camiseta, velho. E não tô sentindo frio, velho. Tipo, ontem eu tava empacotado, mano. É muito legal isso, velho. Esse inverno aqui tá sendo um dos melhores pra mim, velho, porque nevou acho que duas vezes só, nem chegou a acumular neve, sabe? E tá quente, mano, tipo, dá até vontade de ficar aqui, não dá nem vontade de ir pra Califórnia. Eu lembro que o inverno passado aqui, mano, esse parque aqui, ó, essa parte que vocês estão vendo aqui atrás de mim, tava lotado de neve, mano. Tipo, tava tudo branco, sabe? E agora, tipo, um calorzinho bom, é muito esquisito, sabe? Eu tô estranhando, de verdade. Mas tô muito feliz também. Mas vamos pro que interessa, né? Vamos pro tema do vídeo aí, né? Sem enrolação. Como que vivem os imigrantes aqui? Todo mundo me faz esse tipo de pergunta, acho que várias vezes no Instagram, no YouTube. Antes de eu falar dos imigrantes, a gente tem que saber que existem três tipos de imigrantes aqui nos Estados Unidos. O imigrante legal, que normalmente a empresa patrocina ele, né? Ele tem um visto de trabalho aí, seja o H1B, o L1. Ih, a casa caiu ali, velho. Polícia, véio. Tá empurrando todo mundo ali pra passar, velho. Não dá nem pra ver aqui, né? Cadê? Olha lá. Causando a polícia, velho. Vamos esperar eles pararem de fazer barulho agora, né? Fazia tanto tempo que eu não gravava outdoors, que eu não gravava fora de casa, que eu esquecia que tinha essas interrupções assim, sabe? Não vai parar. Então tá, continuando. Então existe um imigrante ilegal que vem, atravessa a fronteira, né? Esse normalmente ele atravessa a fronteira pelo México. A maioria dos casos de imigrante que atravessa a fronteira do México, tá? Poucos vêm do Canadá, tipo, porque no Canadá, os canadenses para entrar aqui nos Estados Unidos é bem de boa. Então, a maioria vem pelo México, né? Tem outras maneiras também. Eu conheci uma pessoa que atravessou pelas ilhas ali do Caribe, sabe? Veio de barco, o barco trouxe até Miami, sabe? O cara pagou uma grana para vir para cá, enfim, mas essa não é a história do vídeo. O segundo tipo de imigrante é aquele que vem com um visto do seu país. Normalmente ele vem com visto de turista, né? E ele fica mais tempo do que a permanência dele, né? Lembrando que vai depender do policial de imigração quanto tempo você pode ficar nos Estados Unidos. Por que que acontece? Você tem um visto aí, você tirou um visto no Brasil, por exemplo, de turismo, que ele vai valer 10 anos. Só que você não pode morar os 10 anos aqui nos Estados Unidos, né? Se fosse assim, ia ser fácil demais. Com esse visto, durante os 10 anos, você consegue ir e voltar pro Brasil a turismo tranquilo. Mas como que funciona? Quando você chega aqui, quando você passa na imigração americana, o oficial ele vai te dar um tempo de permanência. Pode ser de um dia, três dias, uma semana, um mês, até 6 meses ele dá, que 6 meses é o máximo no caso. Aí se a pessoa passa dessa permanência, ela acaba ficando sem status. Status é o quê? É a condição que cada pessoa fica aqui no país. Por exemplo, se você vem com visto de turismo e aí você quer trocar para um visto de estudante, por exemplo, o que você troca? Você vai trocar o seu status, não o seu visto. Então quando você vem para os Estados Unidos e fica mais tempo do que a sua permanência, você acaba ficando sem status. E o que acontece? Se você fica sem status, se você sair do país, quando você tentar entrar de volta, provavelmente você não vai conseguir, porque você passou do tempo de permanência. Uma das opções para você não ficar ilegal, por exemplo, é você estender o seu status de turista. Eu conheço pessoas que conseguiram estender 5 vezes e foi de boa. Eu tô preocupado com esse vento cortando aqui. Porém, entretanto, todavia, o visto de turista não é o melhor para quem quer ficar mais tempo nos Estados Unidos. Porque o que acontece? Uma hora a imigração vai embaçar e vai te perguntar: tá, mas como que você está se mantendo aí nos Estados Unidos sem trabalhar? De onde está vindo esse dinheiro? E aí, meu amigo, como que você vai provar para a imigração que você está sobrevivendo aqui sem trabalhar? A menos que você seja o filho do Silvio Santos e tal, né? Aí não tem o que fazer, né? Tá, Neiru, então você tá me falando que se eu vier com visto de turista, eu não consigo viver pra sempre aí nos Estados Unidos? Claro que não, você consegue, mas não legalmente, tá? Porque uma hora ou outra você vai parar de fazer as renovações lá de turismo e vai ficar legal. A menos que você troque para o visto de estudante, tá bom? Mas esse aqui não é o foco do vídeo.
Inclusive, no final, eu vou falar sobre visto de estudante. Mas vamos para a pergunta que não quer calar. Como que vivem os imigrantes aqui nos Estados Unidos? Primeiro de tudo, muita gente pensa que a galera, quando é imigrante aqui, fica se escondendo da polícia, né? Primeiro lugar, que a polícia de imigração é diferente da polícia normal, né? A polícia normal faz os corre do dia a dia, e eu acho que isso aqui tá estouradaço no sol, velho. Então os imigrantes não precisam ficar se escondendo da polícia, sabe? Aqui todo mundo trabalha, estuda, vive bem no geral, sabe? Compra carro, aluga casa, normal. Não é uma caça às bruxas aí, como a galera imagina, sabe? Que tipo, você sai na rua, o cara vai falar... Você sai na rua, aí aparece um comando assim, te enquadra e fala, cadê os documentos? Tipo igual no Brasil, tá ligado? Quando os policiais enquadram procurando droga, sabe? Aqui é muito difícil um policial te enquadrar. Ele só vai te parar mesmo se você for mendigo ou se você fizer alguma coisa errada no trânsito, tá? Muito menos perguntando status imigratório, porque é ilegal. E falando de status imigratório, os próprios americanos aqui, eles não ficam perguntando pra gente quando a gente se apresenta, fala que é de outro país. Ninguém pergunta status imigratório, é um bagulho super, igual diria a Fátima Bernardes, é super deselegante, né? É como se você estivesse perguntando a cor, a preferência sexual da pessoa, sabe? Então a galera não toca nesse assunto aqui. Então não fique perguntando isso pros youtubers daqui, porque é super chato, cara. Sabe o que você faz? Você pega e assiste alguns vídeos dele contando a história dele, que provavelmente você vai saber como ele veio pra cá. É, fica a dica. Lógico que não é todo tipo de trabalho que o imigrante pode fazer, né? Por exemplo, alguns trabalhos formais, é mais difícil um imigrante entrar, por exemplo, com carteira registrada, esse tipo de coisa, sabe? Com os benefícios do seguro social, né? Que isso daí é só a pessoa que tem documento ou um cidadão americano que consegue, né? Não vou dizer que é impossível, porque eu já vi de tudo aqui, né? As pessoas tendo contatos, né? O famoso QI, quem indica, elas acabam trabalhando em tudo, né? Eu já vi gente trabalhando em construção com escavadeira, que só é permitido trabalhar quem tem documento, quem fez o curso para operar essas máquinas aí, quem tem licença, CDL. E já vi brasileiro trabalhando lá, que o cara aprendeu a trabalhar na obra, sabe? Então, nada é impossível, tá ligado? Tudo depende das conexões que você tem, né? Não vou dizer que você vai chegar aqui nos Estados Unidos e vai conseguir um trabalho registrado de primeira. Isso é muito difícil, cara, muito difícil. Mas é difícil, porém, não é impossível, tá? Como dizem, pra tudo tem jeito, só não tem jeito pra morte, né? Depois que você chega aqui nos Estados Unidos, você vê que a maioria das pessoas que trabalham em restaurante fast food, por exemplo, a maioria dessas pessoas são imigrantes, né? Agora não dá pra saber se são imigrantes legais ou ilegais. Mas eu já fui num McDonald's, por exemplo, que a moça nem inglês ela falava só espanhol. E nem sei de que país que ela era, né? Mas quando você vir aqui um dia, você vai reparar que a maioria dessas pessoas, elas são todas imigrantes, né? Então é muito difícil saber se todas essas pessoas estão legais ou não, né? Então, falando das restrições, por exemplo, uma delas é você registrar um carro no seu nome. Aqui em New Jersey, somente quem tem status legal ou quem tem documentos ou é cidadão americano que consegue registrar um carro no nome. Aí como que os imigrantes fazem, né? Você abre uma empresa, né? Coloca a empresa no seu nome e aí você consegue registrar o carro no nome da empresa, tá bom? Assim, teoricamente, o carro vai ficar no seu nome, né? Assim, não tem nada de legal, é completamente normal isso acontecer e é uma das brechas que a lei dá para os imigrantes, né? Graças a Deus que a partir do ano que vem, já em janeiro, todo mundo vai poder tirar driver license aqui, todo mundo vai poder registrar veículo, todo mundo vai poder fazer seguro aqui em New Jersey, então vai ficar bem mais de boa essa questão aí. Ah, Nero, mas e o caso das pessoas que são deportadas? O que que acontece, né? Normalmente as pessoas que são deportadas, elas são pegas fazendo alguma coisa errada, né? Normalmente a pessoa cometeu algum crime, alguma coisa que ela fez que vai causar a deportação dela, né? Mas de resto é bem tranquilo aqui, todo mundo vive bem, muito raro, né, você ver alguém ser deportado, tá? É muito raro alguém denunciar alguém, porque pra você denunciar uma pessoa, você tem que arcar com os custos da denúncia, você tem que pagar detetive, você tem que pagar todo o processo, né? E ninguém tem dinheiro pra ficar denunciando os outros, sabe? Por isso que os casos de deportação que a gente vê aí são casos mais graves, tá? Outra pergunta que me fazem bastante é no caso das crianças, né? Toda criança tem direito a ir pra escola aqui? Tipo, mesmo se a pessoa tiver ilegal no país? Claro que sim, de acordo com a lei dos Estados Unidos, não importa o status imigratório da pessoa, toda criança tem direito a estudar, né? Por isso que vocês veem, é super comum. Os pais vieram pela fronteira ou estão fora de status e as crianças estão matriculadas no colégio, né? O que acontece muito é que quando as crianças crescem e vão para a faculdade e elas não têm um status, elas acabam não pegando o diploma no final do curso. Então isso daí é meio complicado. Nossa, essa câmera é pesada, velho. Então isso é uma das restrições que os imigrantes acabam tendo aqui, né? Fora muitas outras que eu não citei aqui.
Vou agachar aqui que eu cansei de ficar em pé, essa câmera é pesada, né? Tá, Nuno, mas como que os imigrantes fazem pra alugar casa, por exemplo, né? É super normal, galera. Normalmente ele vai alugar com outros imigrantes, né? Porque se ele for alugar de uma imobiliária, por exemplo, ele vai ter que ter aí um avalista, né? Uma pessoa que assina o documento junto com ele, né? Pra imobiliária, ou a pessoa que tá alugando, tem mais garantia sobre essa pessoa, né? Porque se o cara não pagar, eles têm pra onde cobrar, né? Eles têm uma outra alternativa pra cobrar, né? Porque ficar sem receber é que ninguém fica, tá? De uma forma ou de outra recebe. A menos essa pessoa aqui, que não recebeu até hoje da pessoa que tá devendo ela, mas beleza, né? Isso daí é assunto pra outro vídeo. Aliás, já tem vídeo no canal sobre isso, vou deixar aqui no card. É isso aí, galerinha. Tudo que é bom dura pouco, né? E já tá começando a esfriar já. Eu vou pra casa pra não pegar um coronavírus aí. Tchau. Peraí, antes de você ir embora, eu quero te convidar para entrar na pré-lista de lançamento do meu curso Guia Visto de Estudante Americano F1, porque as vagas são limitadas e quem tiver na lista vai ter prioridade e também vai ter um desconto exclusivo, beleza? Então, não perde tempo, já clica aí no primeiro link da descrição e entra na lista se você não entrou ainda para garantir sua vaga.